Olá, crianças e famílias! Aqui quem está falando é a Prof. Dani. Hoje eu vim aqui fazer uma proposta para vocês e eu espero que vocês gostem. Para isso, nós vamos precisar da ajuda de um adulto da sua família para te ajudar a recolher alguns elementos da natureza próximos da sua casa, como folhas, gravetos, pedrinhas e sementes caídos no chão. Estas foram as esculturas que eu criei: borboletas, casa, sol, uma pessoa. Agora é a vez de vocês. Usem a sua imaginação e criem suas esculturas. Depois compartilhe aqui conosco, pode ser através de foto ou de vídeo. Combinado, crianças? Beijos!